mais uma vez para explicar para cada um. Vamos aprender hoje o alfabeto. Você já conhece o alfabeto, né? Então vamos lá. Vamos aqui, ó. Letra A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Certo? Esses são o alfabeto. Então, o nosso alfabeto é formado por 26 letras. E dessas 26 letras, 5 são vogais. Vocês conhecem a vogal? Então, 5 são vogais dessas 26 letras aqui. Então, vocês sabem quais são as vogais? Repita aqui comigo. As vogais A, E, I, O, U. Muito bem. Então, vamos aqui. Eu vou passar um risquinho nas vogais aqui. Então, é a letra A, E, I. Estão entendendo? O, I, U. Muito bem. Essas são as vogais. A, E, I, O, U. Então, são 5 as vogais. Então, vamos agora. Se nós tirar 5 vogais, né? Vamos obter 21 letras que chamamos de consoantes. Muito bem. Então, vamos conhecer agora. Vamos conhecer eu coloquei aqui, vamos conhecer agora os sons das letras. Tá? Vamos começar então. Os sons das letras. Vamos começar pela letra A. O som da letra A. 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 A letra A está no começo das palavras. Quais são as palavras que começam com a letra A? Árvore. Outra palavra, avião e arco-íris. Muito bem. Começa com a letra A, essas palavras, certo? Agora vamos conhecer a letra B. Repita comigo. A letra B está no começo das palavras que começa com... Quais são as palavras? Vocês conhecem que começa com a letra B? Bola. O que mais? Banana e boneca. Muito bem. Agora, vamos para a letra C. A letra C pode ter dois sons. Dois sons diferentes, quando ela está com A, O e U. Já quando a letra C e A é acompanhada das vogais, C e Si, ela tem o mesmo som da letra S. Si. A letra C está no mesmo som das palavras. Quais são as palavras que começam com a letra C? Cavalo, o que mais? Cebola e curativo. Muito bem. Vamos agora conhecer o som. Vamos conhecer o som da letra D. A letra D está no começo das palavras. Quais são as palavras que começam com a letra D? Dedo, dado e dinheiro. Começa com a letra D. Então, agora vamos conhecer o som da letra
próxima letra E. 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 A letra E está no começo das palavras estrela, escova e elefante. Muito bem. Vamos agora conhecer o som da letra F. Repita o som da letra F. Muito bem. A letra F está no começo das palavras cerro, que mais? Fada e fogueira. Muito bem. Vamos conhecer agora o som da letra G. A letra G também possui dois sons diferentes, quando ela está acompanhada das letras A e U. Então, quando ela está acompanhada das palavras E e I, o som da letra G bem parecido com o som da letra J. A letra G está no começo de qual palavra? Da palavra girafa, gato e gelo. Muito bem. Então agora vamos para a palavrinha, a próxima letrinha H. A letra H, quando ela está no começo das palavras, ela não tem som nenhum. Veja os exemplos de palavras que começam com a palavra H. Hospital, harpa, hiena. Muito bem. Então, vamos agora para a palavra que tem um som inicial da primeira palavra que aparece após a letra H. Vamos conhecer o som da letra I. I. Certo? Muito bem. Então, esse som está no começo das palavras índio, ilha e igreja. Muito bem. Vamos conhecer o som da letra J, que tem o mesmo som da letra G. Quando vem acompanhado das vogais E e I. Observe o som da letra J. Então, ela tem o mesmo som da letra... A letra J tem o mesmo som da letra G. E a letra J está no começo das palavras. Quais são as palavras? Jogo, janela, jipe. Muito bem. Então, agora vamos conhecer o som da letra K. E a letra K tem o mesmo som da letra C, quando está com as vogais A e O e U. Observe o som da letra e repita comigo. A letra aparece no começo de palavras, né, que começa... Quais palavras começam com a letra K? Não é a letra C, é a letra K. Quais são? Kiwi, Kung Fu e Karatê. Muito bem. Vamos agora para a próxima letra, que é a letra L. Letra L. A letra L, ela está no começo das palavras lápis, lua e leão. Muito bem. Então, vamos agora para a próxima letra, que é a letra M. Observe o som da letra M. A letra M está no começo da palavra. Quais são? Moto, melão e
Muito bem. Agora vamos conhecer o som da letra N. N. A letra N está no começo de quais palavras? Da palavra neve, nove, navio, certo? Muito bem. Então vamos agora para a letra O. Ovo, óculos e olho, certo? Então vamos agora para a palavra, para a letra P. A letra P, ela tem o som de certo? A letra P, ela tem as palavras que começam com a letra P. Quais são? Pato, que mais? Ponte, pudim, muito bem. Então, agora nós, na próxima letra, depois da letra P, a próxima letrinha é a Q, letra Q. A letra Q, ela tem um som bem parecido com a letra C. E com a letra K também tem um som parecido. Observe e repita o som. Vamos lá. Muito bem. Então, quais são as palavras que começam, as palavrinhas que começam com a letra Q? Queijo, que mais? Quiabo, que mais? E quadro, certo? Muito bem. Então agora, a nossa próxima letra, que vamos conhecer agora, presta atenção, agora é a letra R. Muito bem. Repita comigo agora o som da letra R. Muito bem. A letra R está no começo de quais palavras? Palavras rio, rua, que mais? E relógio. Muito bem. Então agora vamos para conhecer o som da letra S. Vamos lá, o som da letra S. Como que é o som da letra S? Entenderam? O som da letra S, né, está no começo de qual palavra? Sino. Que mais? Sofá. E que mais? Sapo. Muito bem. Vamos agora conhecer o som da letra T. Observe e repita o som agora da letra T. Certo? Entenderam? Muito bem. Então vamos agora. Quais são as palavras que tem um começo com a letra com a letra T? Quais são? Terra. Que mais? Tatu e tijolo. Muito bem. Vamos conhecer o som da letra U. Qual que é o som da letra U? Certo? Aí as palavras que começam com a letra U. Quem sabe? Urso, urubu e uva. Muito bem. Vamos agora, observe agora o som. Vamos falar agora sobre a letra V. O som da letra V. Quem sabe? Faz aí comigo. Certo? A letra V. Agora vamos às palavras que começam com a letra V. Quem sabe? Vela, vovó e violão. Muito bem. Agora, preste atenção e vamos agora ver qual a próxima letrinha. Qual que é? Nós falamos da letra V. Agora nós vamos para a letra... Quem sabe? É a
vamos falar? W. Muito bem. Ela tem também, ela contém dois sons, a letra W. Presta atenção. Ela pode aparecer em um som da letra V. E ela também pode aparecer no som da letra U. Aí vamos agora ver as palavras que começam com a letra W. Wi-Fi, UD. Vocês conhecem o UD, né? Então, UD. Quem mais? Wafer, aquela bolachinha wafer, começa com a letra W, certo? Então, vamos agora conhecer as palavras. Depois da letra W, é a letra X. Muito bem. Então, vamos lá. A palavra que tem o som. Qual é o som da letra X? As palavras começam com a letra X. Xarope, xuxinha e xícara. Muito bem. Vamos para a letra agora, a falar da letrinha. Depois da letra X, vamos aqui agora o som da letra Y. A letra Y, vocês já sabem, né? Tem o mesmo som da letra I. Veja o som da letra Y. I. Está no começo das palavras. Quais são? Vocês sabem? Está no começo de qual palavra, letra Y? Palavra Iacute, Ioque, eu já falei Iacute, né? Iuri, certo? Vamos agora para o som da última letrinha do nosso alfabeto. Qual que é? Vamos conhecer o som da letra Z. Repita o som comigo da letra Z. Vamos lá. Certo? Então, a letra Z está no começo das palavras. Quem sabe? Fala a palavra que começa com a letra Z. Zebra, zíper, zoológico. Muito bem. Agora, vocês já conhecem o som de todas as letras do alfabeto. Vocês entenderam? Vocês gostaram? Então é isso. Então não se esqueçam, gente. Esses são os sons das palavras, das letras do alfabeto. Certo? E também o alfabeto a gente já falou aqui, né? E as vogais, que a gente também já falou que o nosso alfabeto tem 26 letras e 5 letras são vogais. Quais são os vogais? A, E, I, O, U. Muito bem. Vamos falar as vogais? A, E, I, O e U. Muito bem. Aprenderam? Muito bem. Se vocês gostaram,